enfatizando que ele repetiu, não foi porque ele saiu reprovado. Estivemos aqui ao vivo a participação de vários professores falando. Desculpa aí pelo som que estava ligado. Estamos ouvindo agora Ira Milma, que já foi gestora dessa escola. Pelo contrário, né, que hoje você está aqui como professor, porque ele fez concurso, passou, mostrou que ele foi um bom aluno. Pessoal, eu fiquei muito agradecida pelo convite, Rejane. Agradeço, Rejane, por estar de volta aqui à escola. Foi minha casa também durante 25 anos, eu passei aqui. Vocês são todos novos, não me conheceram como professora dessa escola, mas eu cheguei aqui em 89 e fiquei na escola até 2015. Então foram 25 anos como professora, passei uma parte como educadora de apoio e também passei um ano e pouco como gestora. Foi uma experiência muito boa na minha vida. E como a gente diz, como a gente tem certeza, né, a educação é o único meio que pode transformar a vida das pessoas. Então, como vocês, eu iniciei também meus estudos aqui no Cariri. Fui para fora porque, como o Dunga disse, aqui não tinha o ensino a partir da quinta série. Tivemos que sair para fora para estudar, mas retornamos. Voltamos como profissionais, né? E o que a gente espera também de vocês é isso, que cada um de vocês esteja fazendo o papel de aluno, de estudante, que o objetivo de vocês seja crescer, terminar uma faculdade. Muitos têm o desejo de ser professor, que retorne à escola para dar continuidade ao trabalho, porque aqui tem professor que foi meu aluno, como Andréa, né? Andréa foi minha aluna, né? E hoje é professora de vocês. Danúcia também foi minha aluna. Quando eu vim trabalhar aqui, eu era bem novinha e elas eram jovens adultos, sabe? Brincadeira. Então, assim, a gente espera que a escola, que eu acredito que esteja, fazendo papel para que vocês, estudantes, tenham uma vida melhor no futuro. E essa vida só será melhor de acordo com o que vocês estão tendo aqui dentro do ambiente escolar, que é a base de vocês, que é do sexto até o nono ano. O aluno que tem uma boa base até o nono ano, ele é capaz de ir para onde ele quiser. E a escola é boa, quem faz a escola boa são os alunos. O professor, ele é bom, porque se ele está aqui, é porque ele já demonstrou que ele é bom, porque ele passou por uma faculdade e está aqui para ensinar a vocês. Então, vocês têm que cobrar, né, para que vocês saiam com conhecimento adequado, para quando vocês chegarem lá no futuro também, ser cidadãos bem-sucedidos. Parabéns à escola, parabéns à equipe.